Eu quero um pouco de trovão.
desumano, organização, turbilhão de paixão que hoje a leva à exaustão. Acha-o inteligente, impertinente, às vezes mesquinho. Testa-lhe o mau vinho, sente a falta do carinho. No início era igual, não se engana a si própria. Era mais que uma questão óbvia que ele era uma má aposta. Mas foi impossível evitar a escalada de emoções. Muito álcool, pouco controle, uma espiral de vibrações. A única coisa que tem de bom é não saber o que fazer dele. Foi um tio, é um eufemismo para aquele brutal magnetismo. Não lhe vale nada ser uma mulher experiente, porque cada vez, cada dia, uma sensação diferente. Não sabe o que é melhor, abraçá-lo, deixá-lo, beijá-lo ou largá-lo, amá-lo ou matá-lo. E mesmo quando chora, aquele calor não acaba. Ela vive num paradoxo porque não precisa de mais nada. Quando o sol se põe e o burburinho acaba, ela não precisa de mais nada. Quando ele apaga a VTV no sofá da sala, ela não precisa de mais nada. Em qualquer tempo ou lugar onde andam de mão dada, ela não precisa de mais nada. E é essa evidência que a faz tremer. Será que chega a ter escolha ou não há nada a fazer? Ela caiu de paraquedas no seu caos pessoal. É paralela, sem paralelo, como ela não há igual. Antes dormia nos paralelos, ela deu-lhe uma cama. Mas ele não assina com a rotina de fazer planos para a semana. Eu queria que fosse fácil, mais flexível, mas é impossível compensar o desnível entre o lado negro e o sensível. Ela é incrível, mas é preciso sair deste vértice. O amor verde e a estrada parece perto, mas com ele o trajeto nunca podia ser correto. Ele não percebe que é que ela quis fazer dele um projeto. Ele pode não ter objetivos, mas ainda é um objeto vivo e dispensa outra consciência para lhe dar mais adjetivos. Porque ela quer mais concreto, ele só consegue ser sucinto. O amor é um nome abstrato, por isso é que ele não é esquisito. Ela quer mudá-lo, mas quem mudou foi ela. Porque antes ela não se importava dele ser como era. Quando vê aquele olhar a desfazer a sua alma, ele não precisa de mais nada. Mas estar sozinho só é possível quando ela está ali sentada. Ele não precisa de mais nada. Quando bebe e se apercebe que aquele sentimento o esmaga, ele não precisa de mais nada. E é essa evidência que o faz tremer. Será que ele chega a ter escolha ou não há nada a fazer? Avassaladora, vão ao sabor da corrente. É demasiado caudal para tentar ser racional. Eles sabem que vai ser trágico, mas não pensam no final. O caminho é agressivo, o íntimo fica frio. Mas eles continuam a chorar as lágrimas que encheram este rio. Continuam a dar as quedas que deram origem ao precipício. Mesmo só porque estão juntos, não têm vertigens deste início.